inovador do Electrolux LB12Q. Gente, essa máquina tá mais do que mega acabada. Viu? Tá mais do que acabada. Ela tá passando dos limites de acabada. Deixa eu ver com o flash aqui pra ver se foca melhor. Ela tá mais do que mega acabada. EK22, hein? Você só desfoca. Fica focando e desfocando. Gente, isso aqui eu não consegui limpar. É puro barro de amaciante. Não consegui limpar. Mas o que saiu, saiu. Não faço milagre. Bom, eu vou... Hoje ela vai lavar, né? Pro teste, né? Hoje eu vou testar ela, né? Pra ver se ela não tá com algum defeito, fazendo barulho. Com alguma coisa fazendo barulho, né? E também vou aproveitar pra usar ela aqui um pouquinho. Gente, o que aconteceu nela? Foi só a trava da tampa. Ela não centrifugava. Não centrifugava nem lavava. A placa que tava com o LED queimado. E isso aqui. A correia que desmanchou. A correia arrebentou o tamanho da correia dessa máquina. Esse tripé aqui é feio da mãe mesmo. Bom, mas enfim, voltando ao vídeo. Eu vou buscar as roupas que eu lavei no Super Jato. Só duas mesmo, tá? Só duas, só pra testar. Vou pôr ela aí pra brecar. Ou melhor, vou pôr ela pra brecar ainda não. Gente, eu vou esperar eu receber, tá? Pra comprar a Sugar Turbilhão. Gente, esse vídeo aqui eu tô gravando hoje. Hoje é... Nem lembro mais que dia é. Depois eu dou uma olhada aqui no celular. Aí eu edito aí no vídeo, beleza? Vou colocar uma peça íntima. Outra peça íntima. E um short. Pegar um pouco d'água. Meu filho, ela tá falando da tomada. Eu não sei se tá saindo aí a música do caramba que tá aqui no vizinho, tá? Bom, vou pôr ela aqui. Pip! Ta-ta-ta! Pip! Pip-pip! Eu quero... Ta-ta! Curto! Pip! Ligar! Tchum! Ah, gente, no final do vídeo eu vou refalar os problemas que eu acabei de lembrar, viu? Eu acabei de lembrar tudo. E tava difícil, tá? Tô enchendo a máquina ali pra jogar água nela. Coloquei água até o... Então, enchi ela. Pip. Tará, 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 tará. Tará, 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 tará. Oh, toan, toan. Ah, toan, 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 toan
Deixa eu abaixar o meu short. Short aqui. Toró, eita, já vou ter que olhar esse problema aí. Não sei se foi defeito da mecânica ou se é do. Ou é a placa. Por causa que eu troquei a placa, ela tá com placa CP. Deve ser normal isso. Por causa que a BWF09 do João Pedro Lavadoras tá bugada. E ainda mais que tá com placa CP. E aquela parte lá da BWF09, ela acabou de centrifugar, começou a agitar sem água. Essa água que tá aqui, eu vou guardar nela aí 17, tá? Esse problema que ela deu de girar só para um lado, só dá uma olhada nessa LAC 11 aí que vai aparecer no final do vídeo. E gente, impressão minha, eu coloquei placa de LT12F nela. Eu acho que eu coloquei placa de LT12F. Porque eu não sei. Eu não sei se ela faz ou não a acomodação da carga. Porque é a primeira que eu tô pegando. Eita, fé da mãe. Pelo menos agora tem dois, né? Ia ser bom se ela tivesse um programa com essa estação. Gente, tô com vontade de montar um grupo de lavadoras. O que você acha? Um grupo da lavanderia. Se eu fizer, eu vou deixar o link aí na comunidade. Oh,
Coloquei um funil na BW na LR17. Coloquei um funil, né? Que é a tampa do tanquinho no caso. Mas o bom é o funil dela. Pronto, agora pode ficar escorrendo. Mas o agitador volta. Vou torcer um pouco. Que é muita água. Gente, vocês não têm ideia a velocidade que a negócio. A LB12 acelera, tá? Centrifuga. Se eu não tô enganada, a LAC13 ela é 730 ou é 750, eu não lembro. No dia que eu voltar lá, gravo mais um vídeo, né? Pode. Tá cheio de espuma lá embaixo na boca do funil, a boquinha ali do funil, gente, tá lotada de espuma. Abri a tampa, ela para. O rolamento dela tá. A mecânica dela tá bem velhinha. Daqui a pouco ela volta pra fazer mecânica. Tá bom já. Eu não vou deixar fazer o resto, por causa que o resto vai ficar de molho. Bom, gente, o problema dessa máquina é o motor. O motor foi o técnico que ela chamou. Fez gambiarra lá no negócio, trocou o pressostato dela. Largou a mangueira do pressostato solta. Ela começou a encher, foi água no motor, queimou o motor. Bom, mas aí eu troquei o motor dela, coloquei o motor de LT12 para ficar com o som mais amplo. Troquei a correia e apertei pra cachorro a correia. Agora a outra coisa é o. Como é que fala mesmo? A válvula dela só ficava assim. Mas não saía água nenhuma, saía só dois pinguinhos. Saía só dois esguichos aqui, ó. Agora ela cai assim, igual como era antes. A bomba dela, bomba d'água dela que tava carcasseando. A correia, né? Ou a correia eu já falei. Como é que fala? Tá na ponta da língua. A placa, que tá com o LED queimado. E é só, galera. Agora confere a LAC 11 bugada aí.